De Deus, o que Deus está fazendo no nosso país, acordando a nossa nação, de certa forma. Sim. E o que você sente que Deus tem pra gente pós-decente? Porque decente foi um movimento, foi um momento. Uhum. Não adianta nada se aquilo ali não gerar frutos depois. Sim. O que você sente que Deus tem através disso, depois desse momento? E foi super, tipo assim, acabou o decente e veio a pandemia. É, tipo... Foi tipo, vamos pro mundo. Mundo, fecha tudo. Mas foi incrível, assim. Eu acho que mais do que ver um estádio muito cheio e lotado, foi como estava. Uhum. Não era nem... Nossa, tinha milhões de pessoas ali. Mas, assim, todo mundo que estava ali estava no mesmo propósito. E isso fez toda a diferença no ambiente, sabe? Ninguém estava preocupado com quem ia cantar, qual música ia cantar. A galera que realmente queria um sobrenatural de Deus, queria um start de Deus, queria realmente se entregar e se lançar. E pra mim foi super especial estar ali. E foi incrível que a gente, né, ministrou junto com outros cantores, outros ministros, e foi muito legal. E o que eu penso? Eu penso que o Senhor realmente nos preparou, assim. Quando eu entrei na Decente, parecia que eu tava entrando, assim, num representante do Brasil, assim. Parecia que a gente conseguia enxergar o Brasil inteiro, sabe? Uma só voz. Então, eu creio que preparou muito a gente pro momento que a gente passou, né? E entender que o tempo de Deus é perfeito, a hora de Deus é perfeita, e vai permanecer quem tem raiz. Vai permanecer em Cristo quem realmente tem uma intimidade, quem realmente procura essa raiz, sabe, esse amadurecimento. Então, assim, é muito mais do que só um dia no Descende, muito mais do que um movimento, sabe, é uma escolha diária, não, não tem como, é uma renúncia diária. O evangelho, ele negue-se a si mesmo, sabe, e carrega a sua cruz. Então tem um esforço nosso, tem um desejo nosso em primeiro lugar. Então acho que foi um momento bom pra gente entender isso, que a gente precisa pós-descende, ou pós qualquer movimento que você vive na sua igreja, congresso, enfim, qualquer coisa, você pode fazer daquele momento só um momento, ou pode fazer aquele momento dar frutos todos os dias. Incrível. Pra gente fechar, que eu sei que você tá com o tempo curtinho, qual seria a sua dica pra uma pessoa que quer mergulhar nessa área de adoração, quer ser um ministro, quer se dedicar com essa questão do ministério, né, de louvor e adoração, de composição, como você faz? Você sua vida, teve, né? Um início diferente, né? Você já chegou na TV e tal. É normalmente um início que a maioria dos ministros da igreja não tem. Foi na diferente, verdade, né? Eu comecei com 5 anos. Ah, você começou bem antes, né? 5 anos, gente. 5 anos. Porque quando a gente conheceu o Gabi, sim, Gabi tava lá no Rodil. Exatamente. Mas tinha a Gabi, ó, já tá velha. Eu comecei com 5 anos e, assim, eu ministrava em muitas igrejas em São Paulo. Ah, que legal. Desde os 6 anos. Com 6 anos, meus pais me colocaram lá de canto. Então, assim, o Raul Gil foi um plano de Deus total. Então, não, nunca sonhei, tipo assim, ah, eu quero ir pra televisão. Nunca. Não foi planejado. Não. Então, assim, nunca, meu sonho nunca foi ser conhecida. Nunca. Deus sabe disso. Eu só quero chegar ali e ministrar. Uma vez eu vi uma pregação do Fernandinho que ele falou uma coisa que me marcou muito. Davi foi achado por Deus. Ele tava ali cuidando das ovelhas, tava ali cuidando das coisas do pai dele. Então, assim, ele foi achado. Então, se você tem um chamado, Deus tem um propósito pra tua vida, você não precisa ficar caçando. Ai, eu preciso fazer isso, eu preciso caçar uma oportunidade, eu preciso faz o que tem que ser feito. Buscar o Senhor em primeiro lugar, sabe? E as demais coisas Ele cuida. Então, perfeito. Cada detalhe do meu ministério, nada foi programado. E, nossa, eu quero tantos isso de nunca. Então, assim, e o dia que Deus falou assim, não quero mais que faça isso, não quero. Porque eu não sou aquilo que eu faço. Isso é só um propósito de Deus. Mas eu nunca vou deixar de ser quem eu sou, filha de Deus. Então, acho que em primeiro lugar, quem quer mergulhar, quem quer viver do ministério, tem que entender isso. Primeiro entender por quê, pra quê Deus realmente quer isso de mim. E acima de qualquer coisa, o seu ministério, todos nós temos um chamado em comum, que é ser o reino de Deus, que é ser luz. Então muita gente fica, ai, não sei ainda meu chamado, não sei. Todo mundo tem um propósito em comum, sabe? Ser igreja. Então ame o Senhor teu Deus acima de todas as coisas. Esses dias eu tava vendo um vídeo meu
muito antigo, quando eu tinha uns 9 anos. Com meu marido, a gente tava vendo e eu falei assim, Lê, eu tava muito feliz ali. Tipo assim, não faltava nada. Nunca faltou alguma coisa pra eu estar feliz, sabe? Tipo assim, nossa, só quando eu for conhecido, nunca. Então assim, vive intensamente o que você tem hoje, sabe? Ame aquilo que o Senhor te deu hoje, sabe? As pessoas vivem muito tipo, ai, vamos ver uma promessa, vamos ter aquilo, mas nunca tá vivendo algo especial. Se a gente chegou aqui, Deus cuidou da gente até aqui. Então vamos viver esse momento intensamente. Vamos agradecer a Deus intensamente. E tudo que Ele tem pra nossa vida é perfeito. Não carrega dor, não carrega peso nenhum. É perfeito. Então, acima de qualquer coisa, é isso. Sua identidade, seu amor a Deus, renúncia e esse é o propósito da igreja. Incrível, muito obrigada. Pregou. Algo acrescentar? É, preach! Tem algo acrescentar, Amanda? É, queria fazer só uma pergunta sobre o seu livro. Ah, sim. A gente soube que você lançou um devocional. E eu queria muito saber, são devocionais que você fez ao longo da sua vida e aí experiências que você reuniu no livro? Como é que foi, assim, escrever esse livro? Foi algo do zero? É, na verdade, foi algo que eu também nunca sonhei, assim, nunca... Mas o Espírito Santo me incomodou muito a fazer. E eu relutei bastante. Tipo assim, ai, não sou escritora, não sei nada disso, não gosto. Não é algo que tipo, ai, que delícia, vou escrever um livro. Não é isso. O Espírito Santo me moveu realmente para ser algo específico, do devocional. Então assim, eu montei 12 devocionais, cada um mensal, né, o ano. E cada devocional é sobre uma música minha. Então, é baseado numa música, que eu falo um pouco, conto um pouco da experiência, ministro ali um pouco sobre aquela canção e deixo desafios para a pessoa fazer durante aquele mês, a partir daquele tema. Uhum. E eu tô muito feliz, assim, porque ele é toda a verba, né, do livro é revertida pro GRAC, Hospital do Câncer, então, não. Assim... Tem sido incrível, assim, toda vez que eu vejo a colaboração que a gente tem dado todo mês, assim, eu fico muito feliz, porque além das pessoas estarem sendo abençoadas, está abençoando também outras vidas. E eu tô muito feliz, hoje mesmo eu tava aqui e veio uma mulher falar comigo, ai, minha filha tem 10 anos, ela já fez todos os devocionais do seu livro. Que legal! Então, eu fico muito feliz, porque pra mim o devocional é algo... essencial, sim. Porque fala sobre algo diário, então o nome do livro é Jesus Todo Dia, então não tem essa, assim, você só vai queimar se você